interesse pelo estudo da ditadura, né, tem muito a ver com aquele momento da 79, né, 80, final dos anos 70, do período de que no Brasil se viveu muito intensamente, né, o fim do AI-5, né, a volta dos exilados. Né? E eu estava na escola nessa época, nasci em 63, né? Então em 79 eu estava na escola e aquilo me surpreendeu muito, né? Aquela movimentação toda, né? Saía muito no jornal, na televisão, né? O Brizola chegando no, no, nos braços das pessoas que iam aos aeroportos, né? Receber as pessoas. E aquilo me causou um impacto muito grande, né? Eu ali adolescente, jovenzinha. E eu não sabia de nada daquilo, né? E minha família nunca teve nenhum envolvimento político, né? Então minha vida era muito de ir para a escola, família, né? Morava no subúrbio, na Vila Valqueire, na época. Então não tinha contato com pessoas de esquerda, pessoas que tiveram alguma participação, né, na luta contra a ditadura, nem envolvimento político. Então aquilo me causou um impacto muito grande, né? E eu me pensava, falava. Né, me questionava como que eu não sabia de nada disso. Eu sempre fui à escola, né, era boa aluna, adorava estudar história e tudo mais, e como que eu não sabia de nada disso, né? E depois até refleti muito sobre isso, né, porque isso aparece muito nos autores, né, que trabalham com os períodos de ditadura, não só no Brasil, mas em outras experiências autoritárias, até totalitárias, esse jargão, né, do nós não sabíamos, né? Enfim, né? Mas eu ali adolescente, realmente eu não conhecia aquilo. E aquilo me deu, foi o primeiro start, né, para o interesse em estudar ditadura. Então, quando fiz o vestibular, eu fiquei muito em dúvida em relação a que carreira seguir e acabei, né, primeiro optando por arquitetura. E depois eu não gostei, saí do curso de arquitetura e fui fazer história. E a minha trajetória, então esse foi o meu interesse pelo estudo da ditadura. Quando eu fui fazer história na UFF, né, o meu interesse já era estudar o período da ditadura, história contemporânea, né, e a ditadura em particular. Então, eu fiz a graduação lá. Na época não tinha monografia no meu currículo, e depois eu fui fazer o mestrado e fiz com o Daniel Arão Reis, né, foi meu orientador de mestrado, e eu estudei justamente a luta armada, né, recuperando esse momento lá, ao qual eu me referi há pouco, né. E aí eu fiz o trabalho sobre luta armada. E como que a ideia de revolução tinha mudado, né, ao longo do período da ditadura, até a volta enfim, a redemocratização no Brasil. E aí, nesse momento do mestrado, eu descobri, né, entre aspas, descobri para mim, evidentemente, o exílio, né, esse super tema, né, que é um tema belíssimo do exílio, não só o exílio brasileiro, mas o exílio que acompanha a história da humanidade, né? A gente sempre, né, quem estuda exílio, sempre lembra, né, de como que o primeiro homem, né, Adão, é o primeiro exilado, né, expulso do paraíso, né? Então, como que o exílio está presente na história da humanidade? Durante o mestrado, eu me deparei com o tema e quis estudar o exílio. Na época, né, hoje já tem bastante trabalho sobre o assunto, né, mas na época não tinha, né, não tinha tantos assim. Entrei no mestrado em 89, né, fiz essa dissertação sobre a ideia de revolução de 64 até 79, e no doutorado eu entrei também na UFF. Em 93, né, fui orientanda da professora Ângela de Castro Gomes, e aí eu estudei o exílio. Foi uma descoberta assim muito interessante para mim. No período que eu fiz, né, na França, de doutorado sanduíche, eu tive contato, né, eu fui orientanda, né, também do professor Michel Lovie. Durante esse ano, ele me apresentou o livro Weimar no Exílio, e que me ajudou bastante, né, sobre o exílio dos alemães antinazistas, né? Então, eu usei esse livro como uma referência para pensar
enfim, uma série de problemáticas, né, que envolvem a experiência do exílio. Então, o meu trabalho sempre teve voltado nesse sentido. E aí, depois do doutorado, né, eu me deparei com a questão do treinamento guerrilheiro em Cuba. Foi uma parte, né, de um capítulo, né, sobre do exílio, né, do livro do exílio. Defendi em 98. E foi publicado em 99 pela Record. Me deparei com a questão do treinamento guerrilheiro em Cuba, e aí eu fiz, né, quando eu terminei o doutorado, eu fui professora da UERJ, né, na época era bolsista de recém-doutor, né, que era um edital que tinha do CNPq, e eu fiquei então um ano e meio na UERJ, depois mais um ano e meio como professora visitante. Trabalhei 3 anos na UERJ. E aí, como trabalho de pesquisa durante esse período, eu me dediquei justamente a estudar o treinamento guerrilheiro em Cuba, né? Cuba treinou vários revolucionários, guerrilheiros da América Latina, e eu estudei particularmente o caso do Brasil, né? A partir de uma documentação, né? Um dossiê incrível que tem, né? Tá sob a guarda do Arquivo do Estado do Rio de Janeiro, dando conta, né? Mais de 100 páginas, dando conta dessa experiência. E aí eu trabalhei também com história oral, né? Entrevistando as pessoas que tinham participado da experiência da guerrilha, né? E no exílio, né? No livro do exílio, eu também trabalhei não só com a documentação escrita, mas também com entrevistas, né, com história oral. E aí o livro do Exílio saiu publicado em 2001, né, pela editora Mauad. E aí depois, né, eu entrei em 2002, né, teve concurso na UFF, né, na Universidade Federal Fluminense, para História Contemporânea. Não havia concurso, havia muito tempo, né, e eu fiz esse concurso. E passei e entrei, né, me tornei professora de História Contemporânea da UFF. Continuei fazendo trabalho sobre a ditadura militar, e aí me interessou muito essa questão dos comportamentos sociais, né, durante a ditadura, né, como que as instituições, né, em particular, né, o caso da ABI, né, e da OAB, né, viveram o período da ditadura. Então, eu estudei, fiz um estudo dos 10 primeiros anos, 64 até 74, né, antes de dar início, né, ao projeto, né, do Geisel, de redemocratização do Brasil, ou de abertura política, né. E aí eu fiz esse trabalho sobre a OAB e a ABI, que eram duas instituições que foram tão importantes, né, no processo da redemocratização, né, e eu queria saber como que elas tinham se comportado, né, como instituições nos 10 primeiros anos da ditadura, né. Então, esse estudo foi feito de 64 até 74 para essas duas instituições. Depois eu acabei trabalhando com a novela, né, o Bem Amado, do Dias Gomes. Me interessei muito por esse tema, né, e fiz também algumas publicações, né, em artigos, em revistas acadêmicas, sobre, assim como, né, o artigo da ABI e da OAB, né, são dois artigos fruto, né, dessa pesquisa. Também foram publicados em coletâneas, em revistas, né, artigos que têm essa orientação, né, essa perspectiva. E aí depois, né, como eu falei, eu trabalhei com o caso do Dias Gomes, né, que era sempre falado, né, como uma pessoa que usou um escritor, né, um autor de teatro, um intelectual, ficou, né, durante todo esse período da ditadura, né, atuando na Rede Globo, né, e eu queria compreender isso, né, quer dizer, esses intelectuais que tinham tido essa inserção, né, nos meios de comunicação, em particular na televisão, que era, né, ainda é muito importante, mas na época era mais importante ainda, né, e como que, queria entender isso, né, um intelectual
com as características dele, né, que foi do Partido Comunista e tudo mais, como que ele atuou na Rede Globo, né? Foi, na época se tinha muito essa ideia, né, de a esquerda o via como um sujeito que teria entrado na Rede Globo para resistir por dentro, né? E outros que tinham essa perspectiva de que ele seria um traidor, né, do comunismo, esse tipo de avaliação, né? Para mim, nem um lado, nem o outro, né, nenhum ponto de vista, nem o outro correspondia à realidade, né? E aí eu fiz esse trabalho, publiquei alguns artigos sobre isso, né? Trabalhei com a documentação da censura, né? Sobre a novela, fui acompanhando. Bem, foi esses meus trabalhos, né, sobre o período da ditadura, né, e sempre muito, né, influenciada, né, por esses trabalhos que estavam em curso, né, no Núcleo de Estudos Contemporâneos da UFF, onde eu me associei desde o início, né, ainda como aluna, né, de mestrado, né, que antes chamava NEST, né, que estava no, nos inícios ainda do NEC, e depois foi fundado o NEC. Então, minha trajetória, né, sobre os temas da ditadura começaram, portanto, né, desde 89, quando eu entrei no mestrado, até 2012, né, quando eu deixei, né, de estudar a ditadura militar e acabei trabalhando com outros temas, mas temas que eu escolhi justamente por causa das minhas questões, das minhas inquietações, né, fruto dessa experiência, né, de estudar a ditadura militar durante tanto tempo, né. O Exílio foi a tese de doutorado. Acho que a tese de doutorado é sempre muito marcante, né, pela dimensão que ela tem, né, você ficar 4 anos estudando um tema, né, pesquisando os acervos aqui do Brasil, do exterior, né, as entrevistas, né, e foi um tema que me marcou muito, né, e que na época, né, também em 93, quando eu comecei a trabalhar com o exílio, não tinha tanto trabalho sobre o exílio, praticamente nada aqui no Brasil sobre o exílio, só textos assim, mais jornalísticos, né, trabalhos assim mais jornalísticos, mas muito pouco críticos, né, sem, enfim, sem a perspectiva histórica, né, numa pesquisa crítica que é da natureza do trabalho no campo da história, né? E quando eu cheguei na França, né, fiquei 1 ano lá em 95 fazendo a pesquisa com a Bolsa São Luís, como eu falei, né, havia trabalhos, também não tantos, mas alguns, né, sobre o exílio, os exílios do Chile, né, e da Argentina, né, e que foram trabalhos assim que me influenciaram bastante, né. E muito pouco aqui no Brasil se escrevia a respeito. Então, acho que foi um trabalho que foi para mim muito importante. Eu quis fazer um panorama mais geral, precisei fazer um panorama bem geral, né, em relação à experiência, porque é uma experiência muito múltipla, né, quer dizer, que durou muito tempo, né, de 64, né, até 79. Com gerações diferentes, né, uma primeira geração mais identificada lá com a luta, né, no período pré-64, uma outra geração que vem depois, que é um pessoal que saiu depois do AI-5, né, no contexto do AI-5, né, gerações muito diferentes e países muito diferentes pelos quais esses exilados passaram, né, primeiro em geral na América Latina, né, a maior parte, depois na Europa, na África, né. Então foi um trabalho assim que tinha muitas lacunas, né, justamente porque era uma coisa, né, eu tive que fazer um trabalho assim mais panorâmico, né, mais geral. E depois, né, foi uma alegria muito grande ver como que esse tema do exílio, né,
acabou sendo um tema muito importante, né, em vários estudos, né, a partir de então, dos anos 2000, né, várias experiências dos exílios latino-americanos. Na época não havia redes, né, de pesquisadores sobre que trabalhassem esse tema. Hoje há várias redes, congressos, né, pessoal muito ativo, né, ligado a essa temática, né, de vários latino-americanos, mexicanos, né, o pessoal dos Estados Unidos também, de universidades norte-americanas que trabalham a América Latina, e o tema acabou se tornando um tema bastante visitado, estudado, né, mas na época não era assim, né? Então, sem dúvida nenhuma, o exílio foi um tema. Esse livro, né, a tese que deu origem ao livro, sem dúvida nenhuma, foi um marco assim para mim na pesquisa, né? Nós acabamos de lançar, né, essa semana, um livro, né, uma coletânea reunindo diversos artigos de pesquisadores, historiadores de diversas partes do Brasil, de diversas instituições, né, justamente em torno dessa uma proposta que partiu do NEC, mas ganhou uma dimensão que vai muito além do NEC, né, do Núcleo de Estudos Contemporâneos, que é fazer exatamente uma revisão dessa historiografia sobre a ditadura militar. Porque até os anos 90, né, essa interpretação que eu tenho, né, a maneira que eu vejo, né, até os anos 90, né, prevaleceu muito, né, uma historiografia baseada nos estudos da resistência, né, nos estudos do campo da esquerda, né. Eu mesma me incluo nisso, né, no sentido de que os temas que eu escolhi para mim, os objetos que eu escolhi, né, eram muito desse campo também das esquerdas. Exatamente estudando esses temas, né, me parecia muito claro, né, que era necessário rever, né, muito do que se tinha escrito a respeito da ditadura, né. Quer dizer, a ditadura foi vista, né, por toda essa geração que estudou até os anos 90, né, é uma historiografia muito marcada, né, pela questão da resistência, né, e por uma dicotomia muito grande entre a sociedade e os militares. Né, a sociedade foi ou teria sido vítima da ditadura, não tinha nada a ver com a ditadura, não queria ditadura, viveu exclusivamente a repressão sob a tutela militar, e de outro lado, os militares, né, os algozes, né, havia até os anos 90, uma historiografia muito baseada nessa dicotomia, né. A partir dos anos 90, eu acho que surgiu lá a partir do NEC, mas como eu falei, né, vai além do NEC, vai muito além do NEC, essa revisão crítica, né, de trabalhar, né, mais aquilo que a gente trabalha como a zona cinzenta, né? Quer dizer, que entre a resistência e a participação, a colaboração, né, e a aceitação, o apoio à ditadura militar, havia diversos comportamentos sociais múltiplos, né, diferentes, que não davam conta de forma nenhuma, né, dessa historiografia. Não tava, que essa historiografia não dava conta, né? Uma historiografia muito baseada numa dicotomia entre um lado resistente da sociedade e o outro lado, né, da ditadura. Então, eu acho que isso eu acho que é um trabalho que ainda está em curso, né? Essa perspectiva, essa abordagem, ela precisa ser avançada. Eu acho que há uma resistência muito grande de muitos. Da própria historiografia, de muitos autores em relação a essa abordagem da historiografia. E nós defendemos, né, e essa coletânea expressa muito isso, né, uma revisão crítica, né, do que se escreveu até então, né, até os anos 90, né, principalmente os trabalhos que davam conta de temas e de objetos ligados à sociedade, né. O próprio exílio, né, o próprio estudo do exílio mostrava muito isso, né, porque quando o último capítulo da tese, né, do livro
do exílio mostrava, era sobre a volta dos exilados ao Brasil, né, a partir de 79, com a anistia. E eles ficavam, né, nas entrevistas, eles me falavam muito da surpresa de ver aquela sociedade ali naquele momento, né, porque no exílio eles tinham, né, muito essa concepção de que, e isso aparece muito nas fontes, né, inclusive nos desenhos, né, e nas imagens que aparecem no que eles publicavam no exílio, aparecia muito essa ideia dessa dicotomia, né, a sociedade acuada de um lado e a repressão de outro. E quando eles chegaram aqui, eles me falavam muito isso, né, da surpresa de ver que não era bem assim, né, que a sociedade não tinha vivido dessa maneira, né. Então, eu acho que essa contribuição que o NEC, o Núcleo de Estudos Contemporâneos da UF, deu, né, muito liderado pelo professor Daniel Arão Reis, né, que teve esse ponto de inflexão. Agora, da maneira de ver, né, de uma forma mais nuançada, os comportamentos sociais, como que as próprias instituições, né, quando eu fui estudar a OAB, né, isso era muito claro, né, a OAB que aparece, né, e que teve, sem dúvida nenhuma, né, um papel importantíssimo no processo de redemocratização a partir de 74, né, a ABI também, né, como que nos 10 primeiros anos do período da ditadura, de 64 até 74, não tinha sido bem assim, né, pelo contrário, no caso da OAB, né, uma participação, uma adesão muito grande à ditadura, né, ao regime, e no caso da ABI, né, embora, né, que também teve uma participação importante no período da abertura política, nos 10 primeiros anos, como que ali os debates, não, né, acompanhavam os debates nas atas das reuniões ordinárias e extraordinárias, como que não havia esse consenso, né, tão evidente contra a ditadura. Havia vários jornalistas que eram contra e atuaram nesse sentido e outros não, né? Então eu acho que isso foi, e agora passado, né, já um tempo, eu acho que essa coletânea que a gente publicou essa semana, né, ela, por uma revisão crítica, né, da ditadura, da historiografia sobre a ditadura, ela reúne justamente isso, né? Diversos pesquisadores, né? Muitos que eu organizei, eu e a Janaína Martins Cordeiro, organizamos essa coletânea, e reúne diversos orientandos nossos, mas não só orientandos nossos, né? Pessoas que trabalham nessa perspectiva revisionista do que se escreveu até os anos 90. E eu acho que ainda existe, né, muito, como eu falei, uma resistência a essa revisão historiográfica que é tão necessária, né? Eu acho que há um processo assim, né? Eu acho que durante um bom tempo, até os últimos anos, né, houve uma busca, né, por se afastar da ditadura militar, né? Não, a ditadura não tive nada a ver com isso. Né, sem descartando qualquer compromisso de apoio, de omissão, de adaptação à ditadura, né? E hoje isso não é tão evidente, né? Há vários setores que afirmam isso e que tiveram sim, né, gostaram da ditadura, apoiaram a ditadura e com muito orgulho, né, se orgulham disso. Mas eu acho que são setores diferentes, né? Eu acho que esse pessoal que hoje afirma com muito orgulho de ter apoiado a ditadura, de ter participado da ditadura, não é o mesmo grupo, né, social, o mesmo universo, né, das pessoas que não resistiram ou aceitaram ou se adaptaram, isso que eu falei, né? Há várias posições, né? Não se trata de julgar, né, ninguém, apenas produzir conhecimento sobre esse passado. Esse é o papel do historiador, né? Mas são pessoas, são grupos diferentes, né? São grupos diferentes, né? Você vê, por exemplo, né,
muitos professores universitários que passaram, né, tanto tempo na universidade durante esse período, né, e que fizeram suas carreiras, que tiveram, né, que se adaptaram àquela conjuntura e tudo mais, né, e que depois aparecem, né, como resistentes, né, pessoas que atuaram muito contra a ditadura militar. E se a gente for fazer um estudo, né, e foi o caso que o professor Rodrigo Pato fez, né, vai mostrar como que não foi bem assim, né, como que diversos professores universitários se adaptaram, né, àquela situação. Então, eu acho que o grupo que hoje fala, né, bate no peito com orgulho de que apoiou a ditadura, estava ao lado dos militares, não é o mesmo grupo, né, que de certa forma mantém, né, essa memória de uma resistência à ditadura militar, e que, se a gente for estudar essas trajetórias, né, dessas instituições e dessas pessoas, não foi bem assim, né? Então, acho que são grupos diferentes, né? Então, de certa forma, eu acho que essa memória de uma resistência para dar conta, né, de uma relação com a ditadura menos não resistente, ou de adaptação, de acomodação, né, que estivesse nessa zona cinzenta, né, eu acho que isso se mantém, e eu acho que a crítica que se faz ao trabalho, né, revisionista, tão necessário, tão importante, né, na historiografia sobre a ditadura, tem a ver justamente com isso, né, porque essa intelectualidade, de um modo geral, ainda mantém essa percepção, essa interpretação de que sim, que houve resistência, que, né, majoritariamente as pessoas resistiram. Cabe ao historiador trabalhar os seus temas de uma forma crítica, né? Porque se fala muito assim, ah, se você mostrar, se você trabalhar mostrando o apoio da sociedade à ditadura, ou de parcelas importantes da sociedade à ditadura, né, isso não é bom, porque isso faz o jogo da direita, da extrema-direita, e esse problema que hoje nós vivemos muito intensamente, isso foi muito marcante em vários momentos, né, das rememorações do período do golpe, né, do aniversário do golpe militar, né, o próprio termo, né, golpe militar, né, que esconde esse lado civil, como setores civis foram tão importantes no próprio golpe e mais tarde na instauração da ditadura, né? Então, como que é o nome golpe, né, o termo, né, é golpe militar, ditadura militar, acabam escondendo muito esse lado civil, né? Tudo isso faz parte de uma determinada memória. Então, eu acho que a imprensa ela evoluiu também em relação a isso, né? Agora, a imprensa também é muito variada, né? Que imprensa se está falando, né? Houve um debate, né, importante, né, entre o Daniel Aron Reis e o Marcelo Ridente, né, no aniversário dos, se não me engano, dos 40 anos, né, do golpe, né, e se a imprensa atuou muito nisso, né, porque no, nesses, houve vários congressos, e nos congressos a gente mostrava, né, os historiadores ligados a essa corrente historiográfica com a qual eu me identifico, né, mostravam muito a participação civil. Né? E alguns historiadores cobravam muito disso, né? Ah, isso está fazendo jogo da direita, da extrema-direita, e a própria imprensa, né? Determinados jornalistas usaram isso para mostrar, né, essa. Mas eu acho que tem que o lado civil, né, do golpe e da ditadura, mas eu acho que tem que mostrar mesmo, sabe? Eu acho que é essa a questão, né? Quer dizer, a gente não pode
como historiador, a gente tem um compromisso como historiador, do ofício do historiador, de fazer uma visão, ter uma visão crítica em relação a esse passado, né? A partir das fontes, a partir do trabalho com as fontes, né? Da crítica interna das fontes e tudo mais, reconstruir esse passado, né? De uma forma a produzir um conhecimento acerca dele, né? Acerca desse passado. Se isso vai ser usado assim ou se vai ser usado de outra forma, né? Isso não justifica, né? Ou não justificaria a deformação do trabalho da pesquisa histórica. O historiador, a gente tem que conhecer a realidade tal qual ela é, né? Citando aqui o Nelson Rodrigues, a vida como ela é, porque muitas vezes o historiador, isso foi muito comum, né, nessa historiografia até os anos 90, né, querer dar uma dimensão de resistência justamente para fazer um contraponto, né, e fazer essa dicotomia, o historiador, a sociedade de um lado e os militares de outro, né, e responsabilizando exclusivamente os militares pelo golpe e pela ditadura. E a sociedade ficou, então, como se ela não tivesse nada a ver com aquilo. E teve, e é importante mostrar que teve, senão a gente não compreende. Agora, quando, né, houve, né, a eleição do Bolsonaro, da extrema-direita, né, mas como que isso aconteceu e tal? A gente tem um passado, né, uma história muito marcada, né, pela violência, pelo conservadorismo, por posições de direita, até de extrema direita, e tudo isso tem que ser estudado, tudo isso tem que ser analisado como fazendo parte da nossa cultura política. Senão a gente se surpreende, não adianta querer colocar para debaixo do tapete, jogar para debaixo do tapete, né, a questão da participação e da responsabilidade de setores importantes da sociedade, né, na construção do golpe e da ditadura. Pelo contrário, é importante falar disso, mostrar, não para acusar, não para responsabilizar, porque não é esse o papel do historiador, mas para a gente compreender a realidade, produzir conhecimento acerca desse passado, né? Quer dizer, não é deformando a história, né, e mostrando o que a gente acha, o que a gente gostaria que tivesse sido, né, que a gente vai enfrentar o nosso passado e o nosso presente, porque você joga para debaixo do tapete, isso vai aparecer, né, como apareceu, como sempre tem aparecido, né? Então, não é um procedimento que faz parte do ofício do historiador querer deformar, né, a história. Essa fonte é boa, essa não é, isso, esse revela o que eu quero, esse não revela. Não, né, a gente não pode abrir mão do papel que a gente tem, e o papel que a gente tem é da produção do conhecimento. Então, se a imprensa vai usar assim ou assado, né, isso não é uma justificativa para a gente deixar de fazer o nosso trabalho da maneira como a gente, da forma como o campo da história, da pesquisa histórica é definida, né, com todos os elementos que fazem parte do ofício do historiador, né, da pesquisa histórica. Eu acho que a gente tem que enfrentar o passado, compreendê-lo, né, tal qual ele é, e não deformando, né, de como nós gostaríamos que fosse, sob esse argumento, né, de não fazer o jogo desse ou daquele, né, não ser usado de uma forma deturpada, né. Eu acho que isso não adianta jogar a participação social, né, importante, segmentos importantes, tanto no golpe quanto na construção da ditadura, para debaixo do tapete. Isso não vai adiantar nada o enfrentamento da nossa realidade de hoje. E a gente falar isso, o historiador, ao falar isso, ele não está, de forma nenhuma, defendendo a ditadura, porque muitas vezes, né, se acusa, se o historiador que faz isso,
ele está do lado da ditadura, está defendendo. Não, não, pelo contrário, é conhecendo o passado que a gente vai ter instrumentos para enfrentar os estados autoritários, totalitários, né? Eu gostaria também de falar uma coisa que foi o seguinte, né? Eu sou professora de história contemporânea, de estudo da Europa, né? Tanto na UERJ, nos 3 anos que eu trabalhei lá, e agora quase 20 anos trabalhando na UF como professora de história contemporânea. E para mim foi muito importante, né, o estudo da historiografia sobre experiências autoritárias e totalitárias na Europa, né, em particular o caso da Itália, né, o caso da Itália fascista, o caso da Alemanha nazista, o caso da França de Vichy, né, o Estado francês nascido, né, a partir da derrota francesa em 40, na Segunda Guerra Mundial. E é curioso notar como que a historiografia, né, desses países, né, da Itália, da França, da Alemanha, né, eles passaram por processo muito semelhante, né, durante um certo tempo, né, de trabalhar essa ideia de que não, a sociedade resistiu, né, o próprio Charles de Gaulle, né, que uma figura importante, né, talvez a maior, né, da resistência à ocupação nazista na França, né, ele falava que a colaboração dos franceses estava reduzida a um punhado de miseráveis, né, foi a expressão que ele usou. Apenas um punhado de miseráveis teria apoiado a ocupação nazista. Isso foi uma realidade na historiografia durante um bom tempo, né? E a partir do final dos anos 60, início dos anos 70, houve uma renovação da historiografia e que foi importantíssima, né? Isso para rever essa questão. E se descobriu, né? Se descobriu a partir das fontes e a partir da análise crítica das fontes, né? Os historiadores perceberam que não se tratou de um punhado, né, de miseráveis, né, que era muitíssimo mais do que um punhado de franceses que tinham tido, de uma forma ou de outra, uma relação com a ocupação. Entre a resistência, né, e a colaboração, houve uma série de compromissos, né, e de comportamentos. É isso que se chama da zona cinzenta, né? Uma série de compromissos, de comportamentos sociais muito mais complexos, muito mais sutis, né? E você pode resistir um dia a uma determinada situação e negar, e colaborar com outra, né? Dependendo das circunstâncias, do dia a dia e tudo mais. Então, essa zona cinzenta, ela dá muito mais conta do que é o comportamento social ante regimes autoritários, totalitários. A Itália, a mesma coisa, né? Em 74, o Renzo De Felice, um importante historiador italiano, escreveu uma biografia monumental do Mussolini, e ele falou sobre o consenso, né? Como que durante um certo período, né, do regime fascista na Itália, que foi um regime também que tem diversas fases, né, de 22 até 43, quando caiu Mussolini, diversas fases da experiência autoritária na Itália, houve uma construção de um consenso, né, e os italianos então se acomodaram de certa forma a uma situação. E ele foi muito criticado, né? Isso em 74, né? Foi muito criticado, chegou-se a falar, e ele, um historiador do campo das esquerdas, né, chegou a ser acusado de ser fascista por falar isso, né? Por falar que os italianos, em dado momento, parcelas importantes da sociedade italiana, em dado momento, teriam apoiado, né, ou se acomodado àquela situação. E hoje, né, na historiografia sobre a França ocupada pela Alemanha nazista, a França de Vichy, a Alemanha nazista e a Itália fascista, perfeitamente incorporado, né, na historiografia
essa perspectiva, né, da importância que a sociedade civil teve na construção, né, desses regimes autoritários, né? Uma coisa que eu acabei não falando, que eu acho que faz parte, que é importante na minha trajetória, foi uma, pensando justamente essa historiografia europeia, né, eu e a professora Samantha Quadratti organizamos, né, em 2010 uma coletânea em três volumes, chamada A Construção Social dos Regimes Autoritários. Um primeiro volume dedicado à Europa, um segundo dedicado ao Brasil e à América Latina, e um terceiro à África e à Ásia, com diferentes autores brasileiros e estrangeiros, e que falavam justamente disso, né, com experiências específicas de cada regime, né, estudado sobre como a participação, né, das sociedades, das respectivas sociedades, na construção daqueles regimes autoritários em dado momento, né? Então, isso foi um esforço que a gente fez, né, eu e a professora Samantha, para mostrar, né, como que ao longo do século XX, né, que é o período que a gente estudou, né, as ditaduras, né, elas não caem do céu, né, não vêm do nada. Elas são um processo de construção social, né, e que diferentes segmentos da sociedade, né, participam dessa construção, né? Quer dizer, não é apenas uma coisa do o opressor de um lado e o oprimido de outro, né? Não existe essa dicotomia, ela é uma construção a posteriori, né? Quando esses regimes fortes, né, autoritários ou totalitários caem, há essa tentativa, né, de construir uma memória segundo a qual a sociedade não teve nada a ver com aquilo, né? Então, apenas um punhado de miseráveis participaram. E os estudos, né? Então, isso não é uma novidade na historiografia europeia. Isso tem sido trabalhado, né, nesses países, nessas experiências tão importantes, né, da história do século XX a que eu me referi, né? O caso da França, o caso da Itália, o caso da Alemanha. Essa historiografia, desde os anos 70, né, desde o início dos anos 70, trabalha dessa forma, e que hoje, né, é o grande eixo, né, a partir do qual, né, tantas pesquisas importantes foram se ramificaram, né, com estudos sobre propaganda, né, como a propaganda acontece, né, que a propaganda não é exclusivamente uma manipulação, uma enganação, né, quer dizer, como que os elementos presentes na propaganda, eles são trabalhados a partir da propaganda política, né? São trabalhados a partir de elementos que estão presentes na sociedade. Por isso, com a sociedade, quando olha aquilo, né? Enfim, toda a propaganda, ela só é eficaz, né? Ela só atinge os seus objetivos quando ela trabalha com uma matéria-prima no discurso, né, que está presente na sociedade. Então, aqui no Brasil, infelizmente, a gente ainda tem um conjunto, né, de historiadores que atuam muito nesse sentido. Ah, não pode se falar da participação social, não pode, como não pode? Não só pode, como deve, né? É ser fiel ao trabalho crítico do historiador, né? E é importante em termos políticos, né, para você se posicionar e compreender o seu presente olhando, né, para o passado. Senão você não vai entender que sociedade é essa que a gente vive, né? Há, de uma forma, às vezes por ignorância, às vezes por ingenuidade e muitas vezes por má fé, uma tentativa, né, de se igualar revisionismo com negacionismo, né, que são coisas completamente diferentes. Todo o trabalho historiográfico, né, ele é necessariamente revisionista e tem que ser,
E é bom que seja revisionista pelo seguinte, porque você nunca começa, qualquer trabalho, qualquer assunto que você estude, você nunca começa do zero, você sempre estuda a partir do que se já se escreveu antes, né? E os arquivos vão sendo abertos, e o que não era antes considerado fonte passa a ser considerado, enfim, tem vários ângulos e várias formas de você trabalhar. Então, o trabalho historiográfico é da natureza do trabalho historiográfico a revisão. Né? Não existe esse negócio. Eu sempre falo isso com meus alunos. A biografia definitiva do fulano de tal, o trabalho definitivo sobre a ditadura militar. Né? Isso é um efeito de marketing. Né? Isso não existe. Né? O trabalho do historiador. Né, o trabalho no campo da história, com os elementos que são da natureza do trabalho historiográfico, ele é sempre revisionista, e isso é positivo, é bom que seja assim, né, porque o dia que a gente se engessar e pronto, isso não existe, né, isso é péssimo. E negacionismo é outra coisa completamente diferente, né, que muitas vezes, como eu falei, por ignorância, por ingenuidade ou má fé, se tenta associar historiadores que se afirmam como revisionista, e eu me afirmo como revisionista, com negacionista, né? Negacionista é outra coisa, né? E aí, mais uma vez, a gente pode usar essas experiências da historiografia da Europa, né? Dessas experiências autoritárias e totalitárias sobre as quais eu falei há pouco, também passaram por esse debate, né? Por essa experiência. A gente tem muito a aprender com elas, né? Quer dizer, negacionismo. O que é o negacionismo? Negacionismo é você falar, não houve campo de concentração nazista, né? Não houve ditadura militar no Brasil, não houve tortura no Brasil, né? Isso é negacionismo, né? Você negar a existência. Não houve colaboração dos franceses na ocupação nazista. Isso é negacionismo, né? O revisionismo é outra coisa. O revisionismo é essa permanente revisão sobre o que já se escreveu à luz de novas fontes, de novas pesquisas, novas abordagens, né? Então, o revisionismo, ele é necessário, ele é positivo, ele é bem-vindo. E mais, ele é da natureza do trabalho historiográfico. Agora, o negacionismo é outra coisa, né? O negacionismo tem um efeito ideológico nefasto de uma política que tenta, né, negar, em geral, a barbárie, né, na história. Por exemplo, falar, não houve o genocídio armênio, né? Isso é uma negação, né? Isso é durante a Primeira Guerra Mundial, né? Então, isso é o negacionismo e não, e o revisionismo não, é outra coisa.